encerra a noite, pessoal. Vou pegar um cafezinho, né? Que não pode faltar. Tô esperando me chamar. Tô dando uma olhadinha aqui nos livros. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something that's kind of fake to me now. I wanna wake. Olá pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje, como vocês já puderam ver pelo início dele, né? É um vlog, pelo título também. E ele já se iniciou com algumas imagens do meu fim de semana, algumas imagens aleatórias, momentos em família. E hoje já começa uma nova semana. E pra quem não sabe, eu tenho uma marca de t-shirts e acessórios personalizados, onde eu faço acessórios de miçangas. E eu tenho alguns pedidos pra fazer agora de algumas clientes. E eu vou filmar um pouquinho do processo para vocês e depois vou mostrar as peças prontas também. Então vamos lá. Vamos começar, que tem bastante coisa para fazer. Pedido foi finalizado. Eu dei uma acelerada no vídeo, senão ia demorar muito. Nesse pedido temos duas pulseiras infantil, que são essas duas menores, e a cliente optou pelas duas serem iguais porque ela vai presentear duas priminhas, como se fosse uma pulseirinha da amizade para as duas, só que com o nome. As outras duas, ela escolheu a cartela de cor que ela gostaria, que são cores que ela gosta, e a frase de cada uma também é escolha da cliente. Olha como ficou lindo esse pedido, pessoal. Bom, pessoal, eu já finalizei mais alguns pedidos. Eu vou mostrar pra vocês o resultado. Fiz alguns colares, ficaram perfeitos. Inclusive, um colar coleção nova da minha marca, eu vou mostrar pra vocês. Só que agora eu vou precisar sair. Eu vou com a minha irmã no pet shop levar o cachorrinho dela pra tomar vacina. E assim que eu voltar, eu já mostro pra vocês o resultado dos outros pedidos. Pessoal, hoje já é o outro dia. Ontem acabou que eu cheguei muito tarde do pet shop com a minha irmã e eu não consegui vir mostrar pra vocês os colares que eu finalizei ontem. Vou mostrar agora pra vocês. E hoje eu também tenho umas fotos pra fazer de uma papelaria criativa que chama Efraim. Vou deixar aqui na descrição se alguém quiser dar uma olhada depois. Pessoal, eles têm cada coisa linda que vocês não têm ideia. Então, hoje eu vou fazer umas fotos pra eles de uns produtos novos que chegaram. E eu vou aproveitar e vou mostrando pra vocês conforme eu for fotografando os produtos. Então, deixa eu mostrar os colares primeiro. Então, esses são alguns dos colares que eu finalizei essa semana. Alguns dos pedidos, né? São todos de clientes. Aí, elas escolhem uma cartela de cor que elas gostam e eu monto de acordo com o que é passado pra mim. Algumas deixam, fala só um tipo de cor e eu monto esse degradê. A frase elas escolhem também, então tem a opção de colocar só inicial ou colocar uma frase mesmo, uma palavra, né? Essas miçangas de pérolas são novas, tem ela assim redonda e tem ela no formato oval também. Olha como ficaram lindos. Pessoal, olhem esses copos da papelaria Efraim, que coisa mais linda. Qualidade excelente. Fora essas cores, né? Conforme eu for tirando foto de tudo, eu vou filmando pra vocês. Gente, vim mostrar pra vocês essas canetas. Olhem que lindas. Uma mais perfeita do que a outra.
São tudo da papelaria, tá, Efraim? Eles são papelaria online, mas eles entregam para todo o Brasil. E normalmente eles têm umas coisas diferentes, assim, sabe? Que a gente não acha fácil em qualquer lugar. Olha essa caneta que linda. Olha os detalhes dela. Essa daqui também achei muito linda. São todas ponta fina, tá? E algumas elas são efeito molhado, aquela tinta de gel molhada. Pessoal, inclusive a Zara, eles estão com muitas novidades, várias tendências lindas eles têm lá, inclusive muitas das que eu falei no vídeo de tendências de moda 2021, vou deixar aqui nos cards, tem muitas tendências também que eu posto lá no meu Instagram, então se você não me segue ainda, aproveita e já segue lá. Pessoal, então esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe seu like e não se esqueça de se inscrever aqui no canal e ativar as notificações para você sempre ser avisado de quando tiver um vídeo novo. Beijos e até o próximo!